Nada como um sofá de qualidade para garantir ótimas horas de descanso, não é mesmo? Pensando nisso, nós trouxemos esse sofá incrível que acabou de chegar. Ele tem 2 metros de largura e a sua profundidade, quando está fechado, 1,10 m. A função retrátil permite com que esse sofá alcance 1,55 m de profundidade quando está aberto. Em seu assento, nós encontramos um super pilotop com 18 cm de espessura. Nele, nós temos as molas Bonel, as percintas italianas e o principal, a espuma D28, macia e confortável. Subindo, nós encontramos seu encosto composto de fibra siliconada, o que proporciona um conforto maior e, além disso, ele é reclinável, com vários ângulos, o que é perfeito para sua coluna. E esse sofazão ainda acompanha 2 de meia, para você descansar confortavelmente. Tá esperando o quê para garantir esse conforto na sua casa? Corra e faça já sua reserva!